Claro, show da Tia Tere. No vídeo de hoje eu trouxe um convidado muito especial. Vocês já conhecem ele e hoje vocês vão conhecer um pouco melhor e descobrir algumas coisas no Papo Reto sobre ele. E além de tudo isso e muito mais, ele foi o criador desse quadro e muito mais. Você já sabe quem é? Chega pra cá, William Luiz. Boa tarde, William. Boa tarde, Tia Tere. Então vamos para o nosso primeiro quadro. Pergunta: como foi que você criou o canal, William? Eu criei o canal porque eu já desde pequeno não gostava de fazer essas coisas de vídeo. E se vocês viram umas lives, vídeos antigos, contando certinho como que eu criei o canal e por que eu quis criar o canal e como eu criei o canal. Basicamente, o canal foi criado junto com uma amiga minha, que ela queria... Ela me ajudou, na verdade, a criar o nome, tudo. Ia ser tudo e muito mais, só que bem no fim não foi porque eu quis colocar o meu nome, mas muito mais. Porque o meu canal, na verdade, não é só o meu nome, não é só coisa sobre mim. É variedade, é vídeo pra criança, é vídeo pra adolescente, é vídeo pra mãe, pra tia, pra avó, periquito, pra papagaio, entendeu? É pra todo mundo. Basicamente, eu criei meu canal que por diversão, porque eu gosto. Qual que foi a sua inspiração de criar esse canal? Aliás, por que você não desistiu? Porque você estava atormentando a internet? Me conta. A minha inspiração... Olha, da Tia Tere, a minha inspiração são três pessoas, que é a Dona Maricotinha, o Rize, que faz a Tete Peixeira, e o Paulo Gustavo, que faz a Duda Ervilha, que é o meu principal. Mas, também... A minha inspiração de criar o canal, assim, eu não tenho uma inspiração grande, mas eu inspiro vários outros youtubers assim, que eu vejo, tipo, que eu olhava muito tempo atrás, Kéfera, e entre outros youtubers, sabe? Tipo, o que me chama mais atenção de eu ter essa inspiração foi, tipo assim, uma pessoa chegou pra mim e disse, olha, gostei do teu canal, tô assistindo, tô acompanhando, quando tu coloca vídeo, eu fico triste. Aí eu pensei assim, por que não continuar? Isso foi uma inspiração pra mim, entendeu? Você tem algum sonho, William? Me conta! Basicamente, meus sonhos são, tipo, não ser o gostosão do YouTube, ser famoso e tal, mas eu creio em ser um ator, porque eu gosto de apresentar, criar personagens e coisas do tipo, e eu quero ter um nível de criatividade, quero criar mais séries, mais quadros pro canal e várias outras coisas muito legais que vem por aí. E esse é o meu sonho, e crescer cada vez mais, né, gente, porque dinheiro todo mundo precisa, claro, eu também preciso, mas também eu gostaria de realizar um sonho que é fazer uma novela, né? Ou um filme, uma série, sei lá, ia ser legal. William, me conta, quais são as pessoas envolvidas, além de você fazendo vídeo no YouTube, no seu canal, com os quadros? Conta pra gente. Então, basicamente, as pessoas envolvidas no meu canal, assim, são várias pessoas. Não, basicamente, só eu. Como vocês viram, vocês já têm o Mundo da Camis, que é um quadro que tem a Camila, que é minha prima, tem a Ana, o Andrei, tem as meninas da Gincana que me ajudam quando a gente vai fazer a Gincana, tem as webséries, que a maioria das webséries que eu faço no canal tem envolvida a Camila, a Ana, o Andrei, como eu falei já, as meninas Maria Clara, Gabi, o Emanuel, o Cauê, que ajuda muito a gravar, a Dina também, são pessoas que eu gosto, são meus amigos e que me ajudam. Sem nenhum interesse, sem nada, sabe? Eles me ajudam de coração mesmo, porque eu peço, entendeu? Valeu, gente. Que tem última pergunta, conhecendo o artista de hoje. William, me conta. Quando você começou o projeto Desafio de Peso, um dos quadros e webséries do canal, quando você pensou em emagrecer, foi difícil? O que vai te levando a inspirar e continuar esse desafio? Teve muita gente que tentou te impedir nessa sua caminhada, nesse desafio de peso? A minha maior dificuldade no desafio de peso é tentar manter a dieta. Porque o exercício físico eu acho mais fácil de fazer. É dificultado porque quando não tem ninguém, gente. Mas eu acho que assim, a maior dificuldade no desafio de peso é a comida. Chora o ar, o que tem na mochila do seu Leonardo. Então, basicamente, a ganhadora foi a Heloísa do Campeche. Ela acertou as 4 ceias, colocou no Instagram, no Direction. E o que tem na mochila do seu Leonardo com as 4 dicas era meias. Quem falou meia acertou. Mas quem foi mais rápido foi a Heloísa do Campeche. Não tirei foto com ela, por quê? Porque não queria divulgar a guria.
Mas basicamente foi isso. Até o próximo sorteio, até mais. Tchau. Pro papo reto. O papo reto de hoje vai saber sobre as séries e o que vem por aí. Primeira pergunta para o William. William, me conta como foi fazer a websérie Show da Tia Tere, que é essa que está atualmente no ar. E hoje é o último episódio. E também queremos saber, terá uma continuidade? Olha, pra mim fazer o show da Tia Tere foi uma criatividade. Tipo, eu pensei assim, o público já tá acostumado com a Tia Tere desde o começo do canal. Por que agora não fazer um show onde ela apresenta pessoas como eu e outras pessoas que fazem parte do canal e além do canal fazer parte da sociedade, como cantora Priscila Ramos, como a Larita, que é uma pessoa que veio de fora, e outras pessoas assim, sabe? Falar de vários temas, diversificar sobre Outubro Rosa, sobre também como a dificuldade de vir pro Brasil, como ser uma cantora da vida, sobre a websérie Tia Tere, entre outras coisas. William, conta pra gente quando sai a terceira temporada da Tia Tere. Quando vai sair a terceira temporada da Tia Tere? Olha, não tá prevista ainda, mas eu pretendo escrevê-la, porque na cabeça minha todas as séries já estão escritas. Só falta passar pro papel e passar pro roteiro, blá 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 blá. Mas, basicamente, eu acho que ou na metade do ano que vem a terceira temporada estreia. Não sei, não posso contar muito detalhe. Mas a história vai ser bem legal porque vai ter muita mudança. Posso garantir pra vocês. Teremos novas séries no canal? Quais e por quê? Então, teremos novas séries? Talvez. Teremos e talvez não teremos. Por quê? Porque pra ter uma série tem que ter um público e pra ter um público tem que ter pessoas envolvidas. E falta tempo pra escrever também. Agora tu me conta, essa série das crianças sai esse ano ou ano que vem? O acampamento de férias talvez sairá esse ano, talvez não sairá. Por quê? Porque temos que ver com nossos atores. Eu tô pretendendo gravar pro V do acampamento de férias. Claro que a história já tá pronta, já tá pronta. Só que falta gravar. E é o mais difícil. E é reunir as pessoas envolvidas. Talvez ali pode ter uma mudança no acampamento de férias, mas vai ser bem legal. Vai ser uma série que a gente vai abordar o tema da natureza. E vai ter um mistério por trás dessas quatro crianças que vão ser as quatro principais personagens. Não sei se ainda serão quatro, teremos mudanças, tá bom? E essa série que você apareceu falando numa live que você fez no final do ano passado, só que até hoje, nesse exato momento, não saiu. Essa série vai sair ou não vai? Pois bem, eu falei numa live que ia ter uma Aprendiz de Jaguar. Essa série eu criei para esse ano, só que esse ano não tive tempo para gravar. Que é uma série mais complicada de gravar, pois eu não sei se vai ter, porque ela tá bem difícil pra gravar, porque tem que ter mais gente ainda pra envolver. É igual eu disse, é uma série que eu escrevi primeiro do que o acampamento de férias, só que tem várias outras coisas envolvidas pra dificultar, porque as pessoas que vão gravar o acampamento de férias é mais fácil de conseguir do que as pessoas que vão fazer a Aprendiz de Anjo na Quarta. Então eu posso dizer assim, ó, que pode ser que ela saia ou não saia. E porque tem uns probleminhas aí pro Aprendiz do Anjo da Guarda sair. Porque tem muitos efeitos especiais que no acampamento de férias não precisa, entendeu? Por isso que eu disse que vai demorar pra sair um pouquinho, porque vocês têm que ter. E o que mais vem a gente pode esperar de você, William, agora, daqui pra frente? O que vem por aí é muita série, que eu posso dizer websérie. Ano que vem eu acho que vai ter umas três novas webséries. Além do show da Tia Tere, além do show da Tia Tere e do terceira temporada da Tia Tere, se Deus quiser. Pode ser que saia. E pode ser que os quadros antigos fiquem alguns e uns novos quadros cheguem. Aí vai ter muita brincadeira com muita criança, gente. Então vocês podem esperar bastante coisa, tá bom? Está no ar, Bafão da Semana. Tivete! No vídeo de hoje eu vou contar vários bafões. E para começar, o Bafão da Semana, o bafão que bombou em clima de Natal, foi o quenturão do tempo. Gente do céu! O tempo quente! Tava com as minhas calcinhas até seladas! E a minha
logo mais também eu vou no dentista, amigo. Estou precisando. Paula, aconteceu vários papos. Um dos papos é que até hoje a quadra de uma escola estadual básica, pública, está fechada a quadra porque está caindo. Isso é uma palhaçada! Isso é uma vergonha! Isso aí é tudo muito mais uma vergonhice na cara de todo mundo. Ninguém se dá conta. Acho que é bom, ó, os outros que os olhos. Demais! As novelas essa semana estão bombando, né? Coisa. Vai ver, até morrer o pobrezinho do cachorro. Mataram um segurança. Não segurança. É um capiroto, gente do céu. Que o senhor tenha paz desse homem. Porque eu não tenho. Que se eu encontrar, vai dar uma cavaçada de pau. Bastardo é doido. Olha, gente, coitadinho do bichinho. Pra que meter um barro de ferro no pau dos carros dele, filho? O time da Tereza ganhou esse final de semana que foi passado, acho. Vai, né? Que já foi pra Série A. Enquanto o meu filho tá na Série B. Infelizmente, né? Mas nós vamos levantar, né? Igual eu vou levantar de sofá quando tô com as minhas costas todas seladas. Eu acho que até me caguei de comer. Meu Deus do céu! E demais foi isso. Eu espero que vocês tenham um ótimo Natal, um ótimo ano novo, ano que vem nós volta, que nós gostem de babu, nem sabe, né? Oi, até o próximo Bafão da Semana e tchau. Família. Família, Porto Seguro. Amigos, Amigos, sejam de verdade. chocolate ou Nutella, Chocolate ou Nutella? Nutella. salgado ou doce, Salgado ou doce? Doce, com certeza. Eu prefiro bolos. filme ou série, Olha, eu fico em dúvida, mas eu prefiro as séries. Netflix ou cinema, Eu prefiro, dependendo da companhia, o cinema. felicidade para ti é. Cidade é tudo que você sente bem. Se você se sentir bem, é a sua felicidade. Amizade de verdade. Amizade de verdade pra mim é ser uma pessoa sincera, que tem o coração aberto para tudo que a pessoa for envolver. Tipo, se o teu amigo for dar um risco, avisar que ele tava correndo um risco. Se tá correndo um perigo, já avisar que ele tá correndo um perigo. Nos momentos bons e ruins, essa amizade estiver sempre do teu lado e ser sincero, né? Se uma pessoa te fala, desiste que isso não vai dar grana, você fala? Então, pois bem, quando uma pessoa fala que não vai dar meu certo pro canal, eu falo assim, passar bem, vou continuar. Porque se a gente acredita num sonho, a gente tem que continuar. E outra que eu não faço porque a opinião dos outros seja verdadeira. Então, tipo, eu faço o canal por mim. E não por fã. Pela minha felicidade, não por outras coisas. Claro que os fãs também são importantes, né, gente? Mas eu faço a websérie, essas coisas assim, por causa de mim, da minha felicidade. Entendeu? Uma frase para deixar pro canal e pro show da Tia Tere. Uma frase pra deixar do canal, a última pergunta. Olha, eu posso dizer assim, ó. Corra atrás do seu sonho enquanto é tempo. Então, sorria, chore, mas nunca desista dos seus objetivos. Tchau, gente. Até o próximo vídeo. Espero que vocês tenham gostado dessa websérie linda. E um beijo, Tia Tere. E até o próximo vídeo. E talvez o próximo show de Tia Tere. E esse foi o William da Luiz Cisino, o nosso querido diretor geral do show da Tia Tere. E o nosso criador de webséries e quadros aqui no canal William Luiz e muito mais. Esse foi o vídeo, gente. Espero que vocês tenham gostado dessa temporada. Deixe o like, se inscreva no canal, compartilha. E até o próximo ano. Será que vai ter uma websérie nova chamada Show da Tia Tere? Será que eu vou voltar, gente? Eu não sei. Será que eu vou ser recontratada pra Globo? Também não sei. Juntas até o próximo Show da Tia Tere. Um Show da Tia Tere, se um dia tiver. E até um Feliz Ano Novo, Feliz Natal e até o próximo.